Fala meu amigo, minha amiga pescador e pescadora, novidade, lançamento de isca da Lizard Fishing, a isca é a Deep Minnow. Olha aí pessoal, réplica aí da Yozuri, é muito bacana, acaba bem perfeito, vocês vão gostar demais. Vamos aqui na bancada, sem demora, vou mostrar pra vocês, falar qual é o peso, falar qual é a isca. Vamos aqui, ó, desce aqui, vamos lá. Deep Minnow da Lizard Fishing, pessoal. Isca de 8 centímetros e 7 gramas. Tamanho bom, peso de arremesso bom, pescaria top aí pra você. Isca top pra você usar aí no inverno, hein, pessoal. Vai muito bem. Essa é uma réplica aí da Yozuri. Eu vou passar aqui pra vocês qual Yozuri que é embaixo aqui no vídeo, que agora eu não lembro de cabeça. Mas é uma réplica da Yozuri. A diferença é que essa é uma isca que afunda. Você colocou na água, ela afunda, tá? E nada demais da conta. Então é uma isquinha para você pescar, por exemplo, aí nos pilares. No mangue também vai muito bem. Só se você não deixar afundar até embaixo, né? Para não enroscar. Você joga, espera um pouquinho e já vem trabalhando. O forte dessa isca, pessoal, é o nado. O nado é demais da conta. Outro forte dessa isca também, se você for fazer, por exemplo, currico. Tá currico com caiaque, que a velocidade é baixinha, vai bem pra caramba. Mandei para um amigo meu. Fez curricô com caiaque no canal, meu Deus do céu, lá quando passa ali, pega mesmo, tá? Bora, deixa eu mostrar pra vocês, sem demora, as cores, tá? Essa aqui é a cor 01, olha só, eu vou tirando aqui da caixinha, e vocês vão dando aí uma olhada, olha essa cor, olha o acabamento dessa isca, pessoal, olha o acabamento dessa isca, é simplesmente sensacional, cores vibrantes, um olho muito bem feito, a isca em si é muito bem feita. Quer um outro modelo? Olha aqui a cor 02, olha o acabamento da isca, pessoal, é impressionante o acabamento, é muito bem feito, isca top. Acabamento de isca importada, né pessoal, dificilmente você encontra iscas nacionais com acabamento assim, é muito difícil, tá? E aí você tem a versão aqui da Deep Minnow lançamento, lembrando, é lançamento, talvez eu seja o primeiro a falar aí dessa isca no mercado. Deep Minnow da Lizard Fishing, essa aqui é a cor 03, tá pessoal? Cor 03, é bem bacana, é muito doido, né? É uma isca muito bonita, né? Vocês vão se surpreender com as próximas duas, é bonita demais a conta. Demais a conta. Cada hora vem uma mais bonita que a outra. Olha só a cor 04, pessoal. Olha que espetáculo de cor. E eu gosto muito, hein? Eu gosto muito. Já peguei com todas elas, tá, pessoal? Vou trazer o vídeo prático aí pescando com ela. Como eu sempre faço pra vocês, eu vou trazer o vídeo prático pescando com essas iscas, tá? Mas eu garanto pra vocês, eu já usei todas as cores e dependendo da cor da água que você vai pegar, você pega aí, ela vai funcionar bem pra caramba. E você tem aí a cor. A cor, ó, já tá querendo pegar até a toalha aqui, a danada pega mesmo. Você tem a cor aqui, a 05. Então na sequência aí, ó, cor 01, amarelo com barriga branca e cabeça vermelha. Cor 02, azul, rosto preto, degradê pro roxo, barriga branca. Cor 03, o branquinho transparente. Tá? É um branco, costas branca e a lateral é transparente branco, é muito bom, muito bom. A cor 04, rosa, cabeça preta, degradê para um amarelo dourado e a barriga transparente com branco. E aí você vem a cor 05, que é esse verde muito bacana, costas é verde, musgo, a barriga verde, a barriga não, a lateral verde, depois vai para um degradê, chegando aí ao amarelo, né? Um amarelo bem bonito. Então, tá aí, mostrado pra vocês, essa aí é a Deep Minnow da Lizard Fish, é uma isca que eu, se eu fosse aconselhar pra vocês, pega muitíssimo bem em pescarias com estruturas artificiais aí, por exemplo, pilares, piers, vai bem pra caramba, joga, espera um pouquinho, ela vai dar uma leve afundada, você vem trabalhando, nada demais, só de recolher ela já nada muito, pescaria noturna, por exemplo, vai bem pra caramba, vai muito bem, tá? Pescarias, por exemplo, de currico, pescarias de caiaque aí, que a velocidade é mais lenta, né? Porque não é uma barbela gigantesca,
vai bem demais a conta. Ou se você for fazer com barco, marcha lenta, vai bem demais também. E pescarias de manguezais, pescarias de robalos, pescarias de tucunaré, vocês vão arrebentar de pegar peixe. Espero que vocês tenham gostado da isca. O link dessa isca eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, tá, pessoal? E também vou deixar fixado no primeiro comentário aqui dos vídeos, para ficar bem fácil. Achou no vídeo? Achou nos comentários aqui. Clica no link, vai lá ver preço, montar teu carrinho. Se você gostar, você pode adquirir aqui no Espaço Pesca. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa aquele like pra gente. Se inscreva no canal, pessoal. Valeu! Até o próximo vídeo.